Associação Aqua, assim como as outras associações, a CICAN, CDL, Sindiorbis, a Asconcm, várias associações que estão juntas com a gente, participa ativamente do Comitê de Enfrentamento do Covid. Então, é natural que a gente participe da decisão. E esse decreto, ele tem vários pontos que não foram discutidos com esse comitê. Isso nos preocupa, afeta toda a sociedade. Nós estamos muito solidários a esse momento difícil no estado de falta de UTI, tanto que há poucos dias eu dei uma entrevista aqui para vocês, aonde os empresários mobilizaram e viabilizaram a doação de UTIs juntamente com a Câmara Municipal de Caldas Novas e a Prefeitura para a gente implantar mais 10 UTIs. Isso significa que a gente estaria dobrando a quantidade de UTIs na nossa região. Esse movimento de doação de UTIs significa que nós entendemos a situação crítica do estado, é uma situação difícil, mas também precisamos entender o lado não só da saúde, que é vital e primordial, mas também o lado econômico e social. A forma que está o decreto, ele inviabiliza a região das águas quentes, Caldas Novas e Rio Quente. E nós estamos trabalhando para poder manter o mínimo de atividades, porque a gente entende que o colaborador trabalhando, ele vai estar muito mais protegido, seguindo protocolos que nós estamos seguindo desde julho. Então, ele usa máscara, álcool em gel, como vocês estão vendo nas imagens, aferição de temperatura. Esse protocolo dá segurança para esses quase 30 mil trabalhadores que estão à frente do turismo em Caldas Novas. Nós entendemos que é mais seguro essas pessoas estarem trabalhando do que em casa. Em casa, infelizmente, as pessoas se sentem, nesse momento de pandemia, muito seguras. Então, às vezes, elas confraternizam com vizinhos, com familiares, fazem churrascos. Jovens estão saindo para festas clandestinas e trazendo o vírus para dentro de casa. Então, nós entendemos que, nesse momento, é mais coerente mantermos as atividades funcionando e com as pessoas trabalhando, seguindo protocolos. É isso que nós estamos defendendo e, claro, buscando conversar, colocar todos esses pontos para que a gente possa achar uma equação que mantenha o mínimo da economia rodando nesse momento tão difícil para a nossa cidade, nosso estado. Ô, Marcelo, esse decreto que foi colocado na cidade, exigindo exame de Covid para entrar na cidade, 30% só de ocupação dos leitos de hotéis, fechamento 6 horas da tarde, você acha que isso inviabiliza a economia da cidade? O que vocês propõem? Olha, inviabiliza totalmente. A execução do teste, nós não temos laboratório, insumo, recursos suficientes para promover esse teste para todos os hóspedes que vêm para Caldas Novas. E outra, o turista, quando ele viaja, é importante que isso seja dito. A sua grande maioria, 99,9% deles, não apresenta nenhum tipo de síndrome gripal. Isso dá muita segurança. E a pessoa que tem qualquer tipo de manifestação, ela não viaja, ela aborta a viagem. Nós estamos vivendo um momento que tem muita informação e as pessoas não viajam com o vírus como se imagina. Então, é um momento de inviabilizar o nosso setor, inviabiliza totalmente. É impossível de colocar isso de forma operacional e a gente precisa ter a consciência de manter as atividades no mínimo para manter as pessoas trabalhando e seguras no seu ambiente de trabalho, como a gente tem feito até agora. A questão dos bares e restaurantes, é importante ouvir o setor, eles estão também, foi colocado no decreto e não foi discutido isso no comitê, a questão de 4 metros de distanciamento das mesas. Tem bares que não tem 4 metros de distanciamento, não teria nem que ter como pôr mesa. É um exagero e não foi discutido no comitê. Também foi colocado 2 pessoas por mesa. Nós já discutimos isso no comitê anteriormente, e 2 pessoas, você pode colocar 4 pessoas, até mais, sendo do mesmo convívio familiar. Então, precisa ter muita responsabilidade nesse momento. Nós sempre trabalhamos de forma responsável, buscando diálogo, conversando, debatendo, e desta vez o decreto, ele não contemplou as discussões que foram
passados pelo comitê e o mais sério, alguns pontos, né, foram colocados sem qualquer tipo de discussão. O que nós queremos é conversar, mostrar esse ao lado de todos e fazer valer as recomendações do Comitê de Enfrentamento do Covid de Caldas Novas e Rio Quente. Eu quero agradecer o Marcelo Palmerston, Maurinho, que é presidente da Associação Regional das Águas Quentes. Muito obrigado, Marcelo. A gente vai continuar acompanhando, né? Que a gente sabe, de um lado tem que prevenir a Covid, do outro tem a sobrevivência de um setor econômico inteiro, né? Que aí o social talvez fique até pior do que a doença. Então, assim, é um negócio que tem que ter muito equilíbrio numa hora dessa para a gente não deixar a população realmente passar por dificuldades e matar um setor econômico inteiro. Muito obrigado, Marcelo. Boa tarde para você. Obrigado aqui pelas informações. Obrigado. Boa tarde.